Carnaval é alegria, carnaval é folia, carnaval é na Lagoa TV. Nota 10. Cobertura 2018. Oferecimento: Pousada e Lavanderia da Lagoa, a sua casa em Tapes. Faça sua reserva pelo telefone 3672-4363. Restaurante Carmelo, quinta, sexta e sábado, seu jantar é na rua Flores da Cunha, número 150. Lojas Irmãos Guimarães, vendas e assistência técnica de celulares. Seu celular estragou? Ligue 3672-3125. Loja Exibida. Dos pés à cabeça, você é exibida sempre. Avenida Assis Brasil, 602. Pizza Cone, pizza, petiscos e chope gelado para a sua noite em Tapes. Tela entrega pelo telefone 99580-0240. Estúdio SS, quer se sentir uma estrela? Sirlei Souca cuida dos seus cabelos. Marque seu horário 3672-1355. Maison V, para mulher com estilo e personalidade. Avenida Assis Brasil 429. Inovar Assessoria Contábil. Segurança na gestão da sua empresa e tranquilidade na sua vida. Ligue 99843-5730. Se você está procurando um lugar para se divertir com a família ou com os amigos, a Pizza Cone é o lugar certo. Aqui você encontra, além de pizza, petiscos e chope bem gelado. E para quem vai trazer as crianças para jantar, aqui na Pizza Cone Petiscos tem um espaço Kids. É isso mesmo, um espaço para a criançada se divertir enquanto o lanche não chega.